Vai, Gabriel, pega a bola, pega a bola. Eu tô aqui com a minha bola de futebol, você, tipo Neymar, quando crescer. Eu tô tentando pra atrapalhar. Ai, meu Deus. Não, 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 deixa a bola eu comigo. Nossa, que gritaria lá fora, né? Com certeza deve ser meus dois irmãozinhos gêmeos. Bom, nossa, eu nem sei, né? O que eles tanto fazem lá fora. Deve estar tudo brincando ali. Deixa eu ver. Oh, meu Deus, minha bola! Eles nem me chamaram. Ei, Gabriel, Bia. Que foi, Doni? Vocês nem vão me chamar pra brincar, não? Ah, por quê? Ué, gente, vocês nunca me chamam. Ô, Doni, né? Tipo assim, né? Acho que você tem uma idade muito diferente da nossa. Por isso a gente não te chama. Ah, mas o que isso tem a ver, Gabriel? Eu posso brincar também. Ah, é que tipo assim, né? Você tá mais nos seus afazeres, essas coisas. E tipo assim, a gente ainda é criança, né? Mais ou menos. Mas eu posso brincar de futebol com vocês também. Não. Não? Só que tipo assim, sabe? Não é muito pra sua idade agora. Claro que você tá muito velhota. Ô, Dani, para de ficar com a minha bola, meu Deus. Tá, enfim, vamos jantar. Quer dizer, almoçar. Quer dizer, tomar café da manhã. Foi você que fez? Claro que foi. Oh, entendi. Senta aí, Gabriel. Aqui senta, Gabriel. Aqui pra você, Bia. E aqui para o Gabriel também. Eu fiz panquecas, tá bom? Com dois negocinhos de chocolate pra vocês. Oh, deixa eu provar. Oh, até que tá bom, tá melhor do de ontem. Deixa eu pegar aqui a colher. Eu melhorei a receita, tá bom? E o que vocês vão fazer hoje? Vamos fazer alguma coisa legal depois desse Não, não dá. Eu e a Bia, a gente vai na sorveteria. Mas vocês não vão nem me convidar? Não. Não? Ué, você trabalha, Dani. Mas eu posso tomar um sorvetinho na minha hora do almoço? Não, não. É, Dani... Não. Não me leve a mal, não, mas a gente não quer que você vá. Por quê? Você é mais velha? Meu Deus, lógico, né? Ai, tá, tudo bem, eu entendo. Então, bom, já vão pegando as mochilas de vocês lá no quarto e desçam já, tá? Tá bom. Ai, nossa, eles realmente não querem que eu vá pra nenhum lugar com eles. Essa não é a primeira vez. Também, assim, eu já convidei eles pra ir no cinema, eles nunca quiseram ir. Mas, assim, eu acho que eles são na idade, né, de... Ai, querer tá longe dos mais velhos. Mas mesmo assim, né, somos irmãos, eu não sou a mãe deles. Mas tudo bem, né, de qualquer forma, eu vou deixar eles na sorveteria sozinhos, mas eu gostaria de estar presente com eles. Ei, Bia! Gabriel! Oi! Tamo indo! Tá? E aí, a mochila ninguém pegou, Gabriel? Não pegou a mochila? Você tem que pegar, Gabriel, a mochila. Mas tem que ir de mochila mesmo? Claro, né, Gabriel? Ah, você tá vai pra bom, escola. Ai, vai, espera. Te ajuda a procurar. Bia. Vem cá, você não vai ficar aqui comigo? Pra quê? Ele não precisa de ajuda pra procurar. Assim, Bia, você não quer brincar de boneca com a irmã, não? Boneca? Pronto. Aqui, ó. Gabriel. Vocês já estão indo? Sim, tchau, Dani. Não, tchau não, eu vou levar vocês. Ah, você vai levar a gente de novo. Eu vou levar, só que é bom, como vocês vão na sorveteria, eu não vou buscar. Ô, Gabriel, quem quiser. Desculpa. Dani, você pode deixar a gente, tipo, na esquina da escola, tá? Não precisa ser na frente, não. Mas por que vocês sempre deixar vocês na frente? Não, é porque assim, né? A gente chegou a jantar. Os amigos vão ver, não vai ser bom. Tá, tchau. Vamos logo, Bia. Vamos, que a gente tá atrasado. Nossa, eles nunca pediram pra deixar eu, né? Pra eu deixar eles logo na esquina. Sei lá, eles estão muito diferentes. Eu acho que eles estão crescendo, mas eles também estão se afastando muito de mim, né? Eu sei que eu trabalho, tenho minhas coisas, mas eu sempre tento ficar perto deles, mas ele, parece que eles sempre me empurram pra trás. Mas tudo bem, né? Eles são crianças, mas eu até gostaria muito de estar lá pra comer com eles um sorvete. Talvez eu vá lá mesmo no meu horário de almoço pra ver se eles ainda estão lá, né? Vai que eles queiram minha presença, só estão com vergonha de pedir, né? Pode ser isso também. Ô, Bia, a Daniela tá querendo se intrometer muito na nossa vida. Isso tá me deixando irritado. Ah, eu também. Tipo, tô ficando muito irritada, sabe? Sabe que ela me chamou até pra fazer? O quê? Brincar de boneca. O quê? Aquela velhota que quer brincar de boneca com você? Ah, não acredito, né, Bia? Ah, toda vez essas coisas, viu? Ela não deixa a gente em paz. Mas, enfim, vamos pra aula, né? Porque irmã, a gente tá atrasado. Verdade, melhor assistindo. Professor. Oi, professor. Oi, bom dia, Bia e Gabriel, né? Os gêmeos aqui. Bom, hoje a gente vai fazer uma lição bem legal, tá? E assim, eu gostaria muito que vocês, né, fizessem com o responsável, tá? E bom, a lição de hoje, vão pegando o livro pra mim, por favor, e abrindo aí tem na página 2. Tem que ser com o responsável mesmo, professor? Sim, Bia, de preferência. Tá bom. É porque, tipo assim, né...
Ah, nada. Bem, eu posso começar então a falar pra vocês? Tá. Bom, pode. Vocês podem... vai ser algo ao ar livre, tá? Então eu vou querer que assim, a lição de casa é vocês irem lá no acampamento e começarem a observar o tipo de frutas que nascem por lá perto, se vocês veem algum bichinho, uma minhoca, porque a gente vai começar a fazer, né, o nosso próprio jardim na escola. Ia ser legal vocês também verem um jardim diferente que tem lá no acampamento. Então seria legal se vocês fossem com responsável, porque aí o responsável conhece mais de flores, né, do que vocês. Então é melhor também até pra ele levar vocês até a jardinagem lá do acampamento, tá? Ô, professor, não pode ir sozinho, não? É perigoso, né, Gabriel? Você ir sozinho, tá bom, no acampamento. Eu não acredito tipo nisso. Tipo assim, a gente pode ir juntos, professor. A gente é irmãos. Bom, assim, se o responsável permitir, vocês podem ir sozinhos. Mas seria legal se vocês fizessem isso com o responsável, né? Passar mais tempo com o pai, com a mãe, com o irmão, com a irmã. A gente já passa muito tempo com a nossa irmã. É mesmo, a nossa irmã, ela enche nosso saco, professor. Você não tem ideia. Bom, tudo bem, vocês que decidem, tá? Mas seria interessante. Então, assim, já podem ir pro intervalo e não se esqueçam de ir lá no acampamento. Tá bom. Tá bom. Nossa, ai, Bia, não acredito nisso. Por que a professora colocou essa lição justo nessa sexta, né? Ai, não acredito, viu? A Dani, ela vai ficar no nosso pé o acampamento inteiro. Ai, meu Deus, ai, vai dar nem pra fazer a lição amado. Direito, né? É, mas, tipo enfim. Assim, a gente não sabe de... flores não, de plantações, essas coisas, sabe? Então a gente tem que ter um adulto por perto. Rafinha, sério, eu queria que seria outra lição, não essa, porque o professor deu justo essa daí, porque não só falou com outros alunos. É mesmo, né? Mas enfim, vamos comer e ir pra casa. Ai, tá bom, mas antes vamos comer, né? A gente tem sim, que comer. Sim, vamos comer. Bom, Gabriel, a gente já comeu, né? Então é melhor a gente indo lá na sorveteria. É mesmo, irmã, vamos lá. Vamos. Prontinho, né? Agora é hora do meu horário de almoço, então bem, como eu falei, eu vou tentar ver se os meus irmãos já estão lá tomando sorvete deles, acho que eles vão ficar bem felizes com eu indo lá, né, até porque eu posso pagar tudo também, eu sei que eles têm a mesadinha deles, mas, né, ia ser legal se eu pagasse pra eles também, acho que ia ser mais divertido, então bem, acho que os dois já estão ali. Ai, irmão, esse sorvete tá muito bom, viu? Tá mesmo, né, do mais barato, mas é muito bom. A Dani. Oi. Oh, Dani, meu Deus, a gente não te chamou. Oi. Mas, gente, eu não posso nem ficar aqui com você. Ele pegou mesmo tá o sorvete com o meu. É, mas já aproveitando que você está aqui, a gente precisa falar uma coisa. Tipo assim, vai ter uma lição lá na escola que a gente tem que ir no acampamento estudar tipos de plantações, né? Porque a escola vai fazer uma plantação. Então, a gente vai precisar que você leve a gente lá. Sério? Vocês estão me chamando pra ir com vocês? Não, a gente tá chamando. A gente tá chamando, nossa obrigação. É mesmo. Ah. Tem que ir um responsável pra lá, sabe? Tá, tudo bem. Eu posso levar vocês, com certeza. Pode ser agora, né? Pode ser. Eu já tô no horário de almoço. Pelo menos vai passar mais rápido. Vai passar mais rápido? Bom, tudo bem, olha. E assim, eu acho que eu tava vendo uma coisa pra gente também, né? Pra gente poder sair hoje juntos, almoçar, quer dizer, jantar fora, né? Olha, não vai dar, sabe? Que a gente já marcou de sair de ver um filme. É. Mas eu também queria ver um filme com vocês, então a gente pode ver um filme, tá? Não, aí. É tipo de irmão, sabe? Tipo, irmãos mais pequenos. Mas eu também sou pequena aqui. A gente vai ver Teletubbies, você eu nem gosta. Eu também quero, eu amo Teletubbies. Tá bom, vamos logo lá. Tá, vamos pro acampamento, vem. Ai, tá. Oh, meu Deus do céu. Ai, filho, é só pra ela estragar tudo, viu? Falaram alguma coisa? Não, ninguém falou nada. Ai, tá bom, então, vamos lá então, gente. Ó, estamos chegando aqui no acampamento. Ai! Irmã! Meu Deus do céu, Dani, você não tem jeito, viu? Não, era brincadeira da tua Bia, área. Bia, volta. Volta aí, Bia. Já tô aqui. Tá bom, olha, gente, vai ter que ser um pouquinho rápido. Porque Por eu tenho que voltar pro meu trabalho, mas... tem que ser rápido mesmo. Você tem um skate de vocês aqui atrás do meu porta-malas? Vocês podem ir de skate pra casa, vocês podem ficar um pouquinho aqui. Tá, então vamos pegando skate, né, pra você não esquecer. Já vamos pegando a caderneta, eu tô indo uma no carro, deixa eu pegar.
Ah, eu odiei também. Tipo assim, né? A Dani, você percebeu que ela tá saindo muito com a gente? Não tá saindo, sabe? Ela tá querendo sair muito com a gente. Ela tá pegando muito no nosso pé, você não acha, Gabriel? É mesmo. Ela tá querendo nos espionar, tenho certeza, viu? Porque, meu Deus do céu, tudo ela quer fazer junto. A Dani! Oi, já peguei aqui minha caderneta. Vamos fazer as flores, vamos ver as flores? É, vai ter plantação, né? Tem um pouco de orquídeas aqui do lado. É. Isso, olha, gente, que legal essas frutas aqui. Tem morango. Morango, já sabemos. Cenoura. Tem aí vegetais, né? É. Verduras. Eu acho que vai dar bom, abacaxi, vai dar bom. Maçã, ó, maçã aqui laranja. Por perto. Tem, agora a gente tem que ver os bichinhos. Olha esse aqui, uma minhoca. Ah, que nojo! Ah, parece o Gabriel. Não, você que parece uma minhoca. É. Bom, aqui também olha tem uma borboleta. Ah, é bonita, não é, Bia? Parece você, borboleta. Nossa, tem um sapato perdido aqui. No, ah, isso daí a gente não pode anotar. Olha o sapo ali, gente. O sapo? Que horror, meu Deus. Olha a cobra! Ah! É, brincadeira. Meu Deus, Dani, que brincadeira sem grosso, viu? É melhor a gente ir embora, viu? A gente acho que já pegou tudo que tinha. Já deu por hoje. Já deu? Tá bom. Vocês querem que eu leve vocês pra casa de volta? Ah, não. Não, a gente vai de skate mesmo. Tá bom. Pode ir pro seu trabalho, tá? Vejo vocês mais tarde no cinema. O quê? Quê? Ah, tá de brincadeira essa Dani, né? Nem vou no cinema coisa nenhuma com ela, não. Verdade. Vamos sem ela depois. Ô, Bia! Oi, cadê você? Tô aqui embaixo. Eu tive um plano, vem cá, preciso falar com você. Tá me arrumando. Olha, eu não quero que a Dani saia com a gente hoje, então eu tive um plano. Em vez da gente ir no cinema, a gente vai, sabe pra onde? Ah. Onde tem os brinquedos pra gente brincar lá, sabe? Videogame! Sim, isso mesmo. Então a gente pode ir lá. É, você já se arrumou? Sim, vamos pegar nosso skate e vamos. Sim, vamos avisar nada pra nossa irmã. É, a gente não fala nada não, ela vai lá no cinema e fica sozinha. Ela vai ver o filme dela. Prontinho, já fechei aqui o banco, né? Agora só tá pra usar aqui o caixa eletrônico. Então pronto, agora eu já vou ir lá pro cinema porque meus irmãos, né, falaram que iam tá lá hoje. Então eu vou lá, né? Espero que eles tenham me esperado. Assim, eu acho que eu nem vou passar em casa porque eu acho que provavelmente eles não vão estar, né? Eu não sei, na verdade. Então, mas eu vou direto pro cinema. Eu acho que eles, pelo que eu me lembro, eles falaram que já iam direto, né? Então eu não vou perder muito tempo porque eles são bem apressadinhos. Então pronto, estou aqui. Ai, ai, cadê eles? Será que eles já estão lá na sala? Bom, vou aproveitar e vou comprar uma pipoca, né? E também chocolates, que o Gabriel adora. E também a minha irmãzinha Bia também gosta bastante. Então eu vou entrar aqui. Será que eles estão aqui? Deixa eu ver. Essa sala aqui não. E essa? Ué? Cadê meus irmãos? Eles falaram que iam estar aqui. O filme vai começar em 5 minutos. E era esse que eles queriam ver. Eles queriam ver Megan. Meu Deus, deixa eu ver que horas são. Nossa, não tem nenhuma mensagem deles. Eles nem usam o celular direito. Eu vou tentar ligar pra eles. É, deixa eu ver aqui. Deixa eu tentar ligar. Bia, alô, Bia? Uhul. Vai. Eu vou ganhar. Eu que vou. Ô, Bia, seu celular tá tocando. Atende logo ou desliga. Tá atrapalhando o jogo. Ai, tá bom. Eu vou ir rápido. Deixa eu ver quem é. Quem é? A Dani. Ah, desliga. Eu vou desligar. Atende. Isso aí. Vamos continuar jogando. Vai. Uhul. Tô gostando de você. Não, eu tô na frente. Não, é que eu tô. Nossa, eu tô dando na caixa postal. Mas, ué, onde que eles estão? Eles não estão aqui. Mas será que eles me enganaram? Porque, assim, eles ficaram o dia inteiro tentando fazer com que eu fosse embora, até mesmo do acampamento. Fizeram a lição tão rápido, nem aproveitaram direito as frutinhas. Eu tô achando que eles estão me evitando, né? Bom, só me resta assistir o filme sozinha, né? Já comprei o ingresso, então, bem, eu vou assistir aqui sozinha, mas... Nossa, eu não acredito que eles me deixaram aqui. Eu tô me sentindo a irmã excluída. Ai, Gabriel, eu tô muito cansada. É melhor a gente ir pra casa e que tal a gente ver um filme? Eu também acho. Cansei de brincar aqui. Vamos ver um filme de terror. Isso. É, o filme já acabou e agora é hora de ir pra casa, né? Será que eles já estão lá? Eu tô até com medo de que, sei lá, eles podem ter se perdido. Mas eu duvido muito que isso tenha acontecido. Porque senão eles iam me atender. Eu sei lá o que ia acontecer. Mas bom, eu vou pra casa agora. Eu espero que eles já estejam em casa, pelo menos. Muito engraçado esse filme de terror.
Bia, Gabriel. Que foi? Que foi? Onde vocês estavam o dia inteiro aqui hoje? Aqui em casa. Aqui em casa não, vocês dois saíram. A gente decidiu ir na loja de brinquedo lá, onde tem pra brincar videogame, essas coisas. Ah, tá, e vocês não me falaram porque eu fiquei plantada no cinema sozinha. Mas, ô Dani, primeiro, a gente nem te chamou pro cinema. Verdade, mas você queria atrapalhar e a gente, tipo, só queria nós dois. Mas vocês sempre querem que os dois saiam só, vocês nunca me chamam pra nada. Dani, você tem idade diferente, você não entende disso, não? Verdade, e você tem amigas, você pode bem que sair com elas. Mas eu também gostaria de passar um tempo com meus irmãos, sabe? A gente não fica todos os dias juntos, porque eu trabalho bastante. Aí agora que eu quero sair com vocês, vocês nunca querem. Olha, de verdade, eu tô ficando muito chateada com vocês. Vocês me deixaram lá plantada sozinha. A Bia, liguei até pra ela e ela nem me atendeu. E eu sei que ela anda com o celular. Você é dramática, Dani. Meu Deus do céu. Para de estragar nosso dia. Ai, verdade, olha. Eu vou subir lá e, olha, parem de ver TV também. Tá na hora de dormir. O quê? Todos eu não acredito cama. Que você tá fazendo isso. Ah, fi, depois vamos fazer a continuação. Ai, vamos depois dormir. Ela é muito chata mesmo, viu? Ai, que saco. É. Ai, ai. Nossa, tô com muito sono ainda. E bom, eu ainda tenho que acordar meu irmão, né? Parece que ele tá dormindo. Irmão. Oi, que foi? Acordar, né? Já tá quase na hora de ir à escola, né? Tá bom, aí vamos tomar café da manhã. Ô, Dani, o que tem hoje de comida? É fruta, somente fruta. Hã? Como assim? Você não fez nada pro gente, Dani? Ué, faz vocês, já que vocês já são grandinhos o suficiente. Ai, não acredito. Ô, Dani, eu vou precisar de dinheiro pro lanche. Ah, precisa de dinheiro pro lanche? É. Agora sim vocês lembram de mim, né? Não, vocês vão pegar essas frutas, vão cortar como e vão assim? Levar de lanche. Eu não acredito. Nossa, Dani, você é tão malvado assim. Vocês gastaram a mesada de vocês toda ontem. E eu não tenho problema com isso, não. Eu já falei, a mesada também faz parte de levar pro lanche. Então, bom, eu não vou dar dinheiro nenhum pros dois. E eu tenho que ir pro trabalho agora, vocês vão de skate. Você não vai levar a gente pra escola, a gente tá atrasado. É o problema de vocês. Meu Deus. Vou pegar o skate logo, não vou pensar em nada. Meu Deus, vamos logo, que a gente tá atrasado. Pega. Meu Deus, não tô acreditando nisso. Meu irmão, me espera. Vai logo, Bia, meu Deus. Ai, também você não pegou na garagem. Vamos, irmão, vamos. Ei, vocês dois. Professor, vocês desculpa. Vocês faltaram na aula hoje. Não, a gente não faltou, nosso irmão não quis trazer a gente hoje pra escola. É. Vocês não vieram na primeira aula, eu já tava indo embora. Ah, não, professor, desculpa, mil perdões, viu? Tá bom. Bem, vamos lá, então. Vocês fizeram a lição de casa de ontem que eu pedi? Sim. Tá bom. Vocês viram quais bichinhos? Sim, tinha a gente sapo. Viu borboleta, a gente viu minhoca, a gente viu sapo, a gente viu um monte de coisa, professor. E fruta? Formiga. O Gabriel sabe me dizer as frutas? Ó, tinha maçã, tinha laranja, a gente viu uva também, morango, essas coisas assim. E bem, vocês curtiram bastante com o responsável de vocês? Assim, eu ia falar, né, muito bem pra vocês, porque assim, eu, pelo que eu fiquei sabendo, né, responsável de vocês no momento é a irmã de vocês, porque os pais estão viajando, né? Sim. E bem, assim, a Dani já estudou aqui, eu já fui professor dela também, e ela adorava mexer nessas coisas de acampamento, então assim, ela sempre achou várias coisas legais. Vocês se divertiram com ela? Sim, foi legal, assim, por mais que ela seja meio chatinha, sabe? Por ela que pega que ela é muito chata? Nosso pé. Porque ela quer sempre ficar saindo com a gente quer ir no cinema, ela quer ir junto, a gente quer fazer alguma coisa no shopping, ela quer ir junto, e sabe, pelo amor de Deus, né, professor? E a gente não pode fazer nada sozinho. Tipo assim, né? A gente tem que ter um pouco de liberdade. Peraí. Vocês dois estão querendo ter liberdade, mas a sua irmã também, ela, pelo que eu tô vendo, ela só tá querendo ter um momento com vocês. Vocês têm só 12 anos. Vocês têm que ter algum responsável por perto de vocês. Ainda mais tem que agradecer a irmã de vocês por estar cuidando de vocês enquanto os pais estão viajando. Nem é responsabilidade dela, viu? O quê? Lógico que é. Ela é a irmã mais velha, então tem que cuidar. Ela tem que cuidar, mas também não é o papel principal dela. Lembrem-se disso. Ela nossa, tá fazendo pra ela pode. E professor, você não sabe o que aconteceu, né? O que que porque aconteceu? Porque ontem a gente ia no cinema, mas a gente desistiu porque ela ia ir, né? Aí a gente foi lá no videogames de jogos, sabe? Ali perto. Uhum. Aí ela foi pro cinema sozinha e agora ela não dá mais mesada pra gente, não faz mais café da manhã, nem leva a gente pra escola. Por isso que a gente se atrasou. É. Sabe o que que é, crianças? Vocês estão sendo muito mal educados e sem
ter consideração com a irmã de vocês, sabe por quê? Porque ela só tá querendo passar um tempo. Vocês tinham que ter pelo menos avisado pra ela que não ia mais pro cinema. Foi muita falta de consideração. Ela faz tudo por vocês, dá mesada pra vocês. Não sai do bolso do pai de vocês, sai do bolso dela. Ela trabalha de tudo pra dar o skate pra vocês, pra dar o dinheiro do lanche. E vocês, ó, tá só afastando dela, não tão agradecendo ela direito. Bom, a aula acabou, podem ir pro intervalo. Eita, meu Deus, que sermão, viu? Ô, Bia, eu acho que o professor tem razão, viu? E a gente tá tratando muito mal a Dani, ela só quer ficar perto da gente. Eu acho que a gente tem que, sei lá, pedir desculpas. E como ela vai chegar do trabalho hoje, um pouco mais tarde, a gente pode fazer um bolo, colocar uns balões lá em casa e, sei lá, umas, né? Umas luzes. É, pode ser também. Então, ela vai ficar feliz. Assim, vamos fazer o seguinte... Já que sobrou um pouquinho do meu dinheiro, né, que a gente não gosta tanto, a gente gastou em 3 brinquedos ontem. É, a gente pode, tipo, comprar as luzes, porque balão tem em casa. É, tá bom, vamos indo pra casa fazer as coisas, antes que ela vá pra casa, tá? Verdade, vamos. Nossa, eu nem queria voltar pra casa hoje, porque eu tô tão brava com a Bi e com o Gabriel, sério, de verdade. Eles nem me avisam, nem... Eles nunca nem falaram obrigada pra mim, por eu tá dando mesada pra eles. É sempre, ai, Dani, sai daqui. Ai, Dani, ai, sério, você tá me deixando muito brava e também muito magoada, porque eu só quero estar perto deles, mas eles estão me excluindo de tudo na vida deles. E eu fico muito triste com isso, porque eu faço de tudo pra eles, mas bem, até eles enxergarem isso, vai demorar e também eu não vou ficar perdendo minha cabeça. Agora eu vou ir pra casa, né? Então, bem, que é aquilo ali, aquelas luzes bem na minha casa? Eles já estão aprontando. Ai, eu não acredito, eu não tenho paz mesmo. Olha isso, o que que é isso que tá acontecendo aqui? Ah, não, eu vou brigar com eles é agora. Ei, Bia, Gabriel! Oi, irmão, isso aqui é pra você, surpresa! Surpresa? O que que tá acontecendo? Ô, Dani, a gente precisa falar com você. Eu posso falar, Gabriel? É, pode ir começando, Bia. Então, Dani, a gente meio que enxergou que a gente tava meio que não enxergando, sabe? Que a gente tava meio que deixando você de lado. É mesmo. E tipo assim, a gente queria fazer uma festa de desculpas, sabe? Desculpa, a gente fez alguma coisa que te magoou. A gente começou a ver porque o professor falou e a gente falou tudo que tava acontecendo. Aí a gente meio que enxergou e fez essa festa pra você. É mesmo, Dani, a gente sabe que você queria passar muito tempo com a gente e a gente tava te rejeitando, né? Mas desculpa, irmã, a gente promete que vai passar mais tempo com você, vai te chamar pra tudo. Olha, eu aceito as desculpas de vocês, mas realmente me magoou bastante, sabe? Eu sempre fiz de tudo pra vocês, pra do nada vocês me excluírem de todas as atividades. Eu sei que vocês querem ter o momento de vocês, porque são crianças, mas também eu gostaria de sair com vocês pelo menos uma vez na semana, pra gente se juntar mais e sermos irmãos. Ah, você tem razão, a gente não vai mais fazer aquilo, tá, Dani? Bom, assim, eu espero, viu, crianças? Então, assim, todo mundo está bem agora, todo mundo está aqui. Sim! Então vamos curtir toda essa festa, vamos comer muito! Vamos!